Only me. Only me. All things are Let me say to the people of God and to you children, that you might know that God never leaves you without a witness. Mas deixe-me dizer ao povo de Deus e a vocês, filhos, para que saibam que Deus nunca deixa vocês sem uma testemunha. Not knowing to Saul. Saul knew nothing about it. Saul, sem saber, Saul não tinha conhecimento disso. God had a little David back over behind the hill somewhere that wasn't feeding sheep on ecclesiastical weeds. Mas Deus tinha um pequeno Davi lá atrás de um monte em algum lugar que não estava alimentando as ovelhas com capim eclesiástico. He was leading them beside still waters and in green pastures. Ele as estava levando junto às águas tranquilas e pastos verdejantes. He was mindful of his father's sheep. E ele se preocupava com as ovelhas de seu pai. And if something running an enemy to grab one of his father's sheep, he knew the power of God to deliver that sheep. E se algo viesse, um inimigo, para agarrar uma das ovelhas de seu pai, ele conhecia o poder de Deus para libertar aquela ovelha. God still got a David somewhere that knows what it means to deliver one of God's sheep by the power of God. Deus ainda tem um Davi em algum lugar que conhece o que significa libertar uma das ovelhas de Deus pelo poder de Deus. He still knows all about it. Ele ainda tem conhecimento de causa. He had trusted. Ele havia confiado. He didn't know nothing about Saul's armor, neither did he want any of it. Ele não conhecia nada quanto à armadura de Saul. Tampouco ele queria parte disso. He didn't want any of their denominations. He didn't want the old armor up on him. Ele não queria nenhuma de suas denominações. Ele não queria a velha armadura sobre si. He said, I don't know nothing about it. Ele disse, não sei nada a respeito dela. But let me go in the power that I know of. Mas deixa-me ir no poder que conheço. He had fed his father's sheep. Ele havia alimentado as ovelhas de seu pai. He had took care of the pastures. Ele havia cuidado dos pastos. He had given them the right kind of food. And they lived and thrived. Ele lhes havia dado o tipo correto de alimento. E elas viveram e prosperaram. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Man shall live. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sair da boca de Deus, o homem viverá. The true shepherd feeds them. Jesus Christ the same yesterday, today and forever. O verdadeiro pastor os alimenta. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. And if the enemy grabs one in sickness, he knows the power of God. E se o inimigo agarrar uma com doença, ele conhece o poder de Deus. Look at little David stood there. Veja o pequeno Davi de pé ali. He said that guy is a warrior from his birth. Disse, aquele rapaz é guerreiro desde seu nascimento. And from his youth he's known nothing but a spear and armor. E desde sua juventude só tem conhecimento de lança e armadura. He's well trained, he's a theologian. Ele é bem treinado, ele é teólogo. And you know nothing about it. E você não conhece nada disso. He said, that is true, sir.
Ele disse, é verdade, senhor. I don't know nothing about his theological training, Não conheço a respeito de seu treinamento teológico, but there's one thing I do know. That when an enemy come in to take one of my father's sheep, I went with the power of God. mas tem uma coisa que conheço, que quando o inimigo veio para pegar uma das ovelhas de meu pai, eu fui com o poder de Deus. I delivered him. Eu a libertei. I brought him safely back to good health again. Eu fiz que recuperasse boa saúde. I brought him back to the shady green pastures and the still waters. Eu a trouxe a pastos verdejantes e águas tranquilas novamente. The God that delivered the lion into my hands, and I slew him when he took one of the lambs, and he let me slay the bear. E o Deus que entregou o leão em minhas mãos, e eu o matei quando ele pegou um dos cordeiros, e ele permitiu que eu matasse o urso. So will the God of heaven go with me to slay this uncircumcised Philistine. Assim irá o Deus do céu comigo para matar este filisteu incircunciso. We need leadership of the Holy Spirit. Precisamos da liderança do Espírito Santo. I don't know my days. Não sei como serão meus dias. No one does. Ninguém sabe. The other morning I was laying in my bed. Outro dia, de manhãzinha, eu estava deitado em minha cama. And I'd been asleep and I dreamed that Joseph was sick. And I'd picked him up to pray for him. E eu havia adormecido e sonhei que José estava enfermo e que eu havia apanhado no colo para orar por ele. And when I woke up, I was very upset. E quando acordei, eu estava muito transtornado. I said, well, maybe Joseph is going to be sick. Eu disse, pois talvez José vá ficar enfermo. And I looked going before me in a little dark shadow, rather of a brownish color. And it seemed like it was me. E vi passando diante de mim uma pequena sombra escura de cor um tanto acastanhada. E parecia que era eu. And I watched it, and coming behind it was someone white, and it was him. E eu a observei. E atrás vinha alguém de branco, e era ele. I looked over to my wife to see if she was awake and I could show her if she could see the vision. But she was sleeping. Eu olhei para minha esposa para ver se ela estava acordada, para que eu pudesse mostrar a ela, para que ela pudesse ver a visão. Porém, ela estava dormindo. I said, oh, I'm sorry, Lord. But that's been my life. Eu disse, perdoa-me, Senhor. Porém, tal tem sido a minha vida. You've had to drive me to everything that I've done. Tu tens tido que me impedir a tudo que tenho feito. Every time anything had happened, I think it was you doing it. And I realized it was Satan trying to keep me away from it. Cada vez que algo sucedia, eu pensava que eras tu fazendo isso. Reconheço que era Satanás tentando me manter afastado disso. I said, if you could only lead me. Eu disse, se pudesse somente me guiar. And as I looked, I seen the prettiest face I ever saw on a man. E enquanto olhava, eu via a mais bela face que já vi num homem. He was in front of me looking back. Ele estava na minha frente, olhando para trás. He raised his hand and got a hold of mine and started moving this away. Ele levantou sua mão e pegou a minha e começou a se mover nesta direção. The vision left me. A visão me deixou. Last Sunday morning, I was waking up early. That was on Saturday, this vision. No domingo passado de manhã havia acordado cedo. Isso foi no sábado, esta visão. I've always worried. Sempre me preocupei. I've always thought of dying. Me being 50, my time is not. Didn't think was too long. Sempre pensei sobre o morrer. Isso eu, estando com 50, é o meu tempo, não é? Não achava que tivesse muito tempo. I wondered what I would be in this theophany
celestial body. E queria saber o que eu seria nessa teofania, corpo celestial. Would it be that I'd see my precious friends and say a little white fog going by and say, there goes Brother Neville, or he couldn't say hello, Brother Branham? Será que eu veria os meus preciosos amigos e diria uma pequena névoa branca passando e diria, lá vai o irmão Neville? Ou ele não poderia dizer, olá, irmão Branham? When Jesus come, then I'd be man again. E quando Jesus viesse, então eu seria homem novamente? I often thought that. Eu frequentemente pensava assim. I was dreaming that I was out west and I coming down to a little sagebrush place and my wife was with me and we'd been trout fishing. And eu estava sonhando que estava no oeste e eu estava passando por um pequeno campo de artemísia e minha esposa estava comigo e tínhamos pescado truta. I stopped and opened up the gate and the skies were so pretty. E parei e abri a porteira e os céus estavam tão lindos. They didn't look like they do over the valley here. Eles não pareciam como são sobre o vale aqui. They were blue in the pretty white clouds. Eles eram azuis e com lindas nuvens brancas. And I said to wife, I said, we ought to have been out here a long time ago, honey. E eu disse para a esposa, nós deveríamos ter vindo para cá há muito tempo atrás, querida. She said, for the children's sake, we should have been, Billy. Ela disse, por causa das crianças, nós deveríamos ter vindo, Billy. I said, that's right. I woke up. Eu disse, isso é, e acordei. I thought, I'm streaming so much. I wonder why. Pensei, tenho sonhado tanto, por que será? And I looked down and she was laying by me. E olhei e ela estava deitada ao meu lado. And I raised up on my pillow, as many you people have done. E me ergui sobre o meu travesseiro, como muitos de vocês já fizeram. Put my head up on the headboard of the bed and put my hands behind me. Coloquei a cabeça na cabeceira da cama e coloquei as mãos detrás de mim. I was laying there like this, and I said, well, I just wonder what it will be the other side. E eu estava deitado aí deste modo. Eu disse, bem, eu só queria saber como será do outro lado. I am already 50, and I haven't done nothing yet. Já estou com 50 e ainda não fiz nada. If I could only do something to help the Lord. E se eu pelo menos pudesse fazer algo para ajudar o Senhor, For I know I won't be mortal. Pois sei que não serei mortal. Half of my time is gone at least, or more than half. Metade do meu tempo já se foi, pelo menos, ou mais do que a metade. If I live to be as old as my people, still half my time is gone. Se eu chegar a viver o tanto quanto o meu povo, ainda assim metade do meu tempo já se foi. And I looked around and I was laying there fixing to get up. E olhei em volta de mim. Eu estava deitado ali e para me levantar, It was about 7 o'clock. eram mais ou menos 7 horas. I said, I believe I'll go down to church this morning. If I am hoarse, I'd like to hear Brother Neville preach. Eu disse, creio que irei até a igreja esta manhã. Se eu estiver rouco, eu gostaria de ouvir o irmão Neville pregar. So I said, are you awake, honey? Deste modo eu disse, você está acordada, querida? And she was sleeping very soundly. E ela estava dormindo profundamente. And I don't want you to miss this. E eu não quero que vocês deixem isto passar despercebido. It has changed me. Isto me mudou. I can't be the same Brother Branham that I was. Não tem jeito de eu ser o mesmo Brana que antes era. And I looked, E olhei, and I heard something kept saying, you're just starting, press the battle. e ouvi algo que continuava dizendo, você está apenas começando, prossiga na batalha. Just keep pressing.
Continue só prosseguindo. I shook my head a minute and I thought, well, I probably just thinking like this. Sacudi a minha cabeça um instante e pensei, bem, talvez eu apenas esteja pensando deste modo. You know, your persons can get some imaginations. And I said, I just probably imagine that. Você sabe, uma pessoa pode ter imaginações. E eu disse, talvez eu apenas imaginei isso. It said, press the battle, keep going, keep going. Aquilo disse, prossiga na batalha, continue, continue. I said, maybe I said it. Eu disse, quem sabe eu disse isso. And I put my lips within my teeth and put my hand over my mouth. E coloquei meus lábios entre meus dentes e coloquei a mão sobre minha boca. And there it come again and said, just keep pressing. E eis que aquilo veio novamente, disse, continue prosseguindo. If you only knew what was at the end of the road. Se você ao menos soubesse o que está no final do caminho. And it seemed like I could hear Grim Snelling or somebody that sang that song like this. E parecia que eu podia ouvir Graham Sling ou alguém que cantava aquela canção deste modo. He sings it here, Anna May and all of you all. Cantam aqui, Ana, mãe de todos vocês. I'm homesick and blue, and I want to see Jesus. Ando saudoso e triste e desejo ver a Jesus. I would like to hear those sweet harbor bells chime. Eu gostaria de ouvir aqueles doces sinos do refúgio tocar. It would brighten my path and would vanish all fears. Iluminaria minha vereda e desvaneceria todo temor. Lord, let me look past the curtain of time. Senhor, deixa-me ver além da cortina do tempo. You've heard it sang here at the church. Vocês já ouviram cantar aqui na igreja. And I heard something say, would you like to see just beyond the curtain? E ouvi algo dizer, você gostaria de ver mais além da cortina? I said, it would help me so much. Eu disse, isso me ajudaria muito. And I looked, in just a moment, one breath, I'd come into a little place that slanted. E olhei e num instante num suspiro eu tinha chegado num pequeno lugar que estava inclinado. I looked back and there I was laying on the bed. Olhei para trás e lá estava eu deitado na cama. And I said, this is a strange thing. E eu disse, isto é uma coisa estranha. Now I would not want you to repeat this. Agora queria que vocês não repetissem isto. This is before my church or my sheep that I am pastoring. Isto é diante da minha igreja ou das minhas ovelhas que estou pastoreando. Whether it was I was in this body or out, whether it was a translation. Se foi que eu estava neste corpo ou fora, se foi uma trasladação, It wasn't like any vision I ever had. não foi como nenhuma visão que já tive. I could look there and I could look here. Eu podia olhar lá e eu podia olhar cá. And when I hit that little place, I never seen so many people come running, screaming, oh, our precious brother. E quando cheguei a esse pequeno lugar, eu nunca vi tantas pessoas virem correndo, clamando, oh, nosso precioso irmão. And I looked at young women, maybe in their early 20s, 18 to 20. E olhei, e mulheres jovens, talvez com uns 20 e poucos anos, 18 a 20, They were throwing their arms around me and screaming, our precious brother. elas me abraçavam e clamavam, nosso precioso irmão. Here come young men in the brilliance of young manhood. Eis que vieram moços no esplendor da jovem masculinidade, And their eyes glistening and looking like stars on a darkened night. e seus olhos brilhavam e pareciam estrelas numa noite escura. Their teeth as white as pearl. Seus dentes tão brancos como pérola. And they were screaming and grabbing me and screaming, oh, our precious brother. E clamavam e me abraçavam
e clamavam: ó nosso precioso irmão. And I stopped and I looked and I was young. E parei e olhei, e eu estava jovem. I looked back at my old body laying there with my hands behind my head. Olhei para trás, para o meu velho corpo deitado lá, com minhas mãos detrás da minha cabeça. And I said, I don't understand this. E eu disse: não entendo isto. And these young women throwing their arms around me. E estas jovens me abraçavam. Now I do realize this is a mixed audience. And I say this with the sweetness and with the mellowness of the Spirit. Agora eu compreendo que esta é uma audiência mista, e digo isto com a doçura e brandura do Espírito. Man cannot put your arm around women without a human sensation. Os homens não podem abraçar as mulheres sem sensação humana. But it wasn't there. Mas lá não havia isso. There was no yesterday nor tomorrow. Não havia nem ontem, nem amanhã. They didn't get tired. They were... Não se cansavam, estavam... I never seen such pretty women in all my life. Nunca vi mulheres tão belas em toda a minha vida. They had hair way down to their waistline, long skirts to their feet, and they were just hugging me. Elas tinham o cabelo comprido até a cintura, saias longas até os pés, e elas me abraçavam. It wasn't a hug like even my own sister sitting there would hug me. Não era um abraço como até mesmo minha própria irmã, sentada aí, me abraçaria. They were not kissing me and I was not kissing them. Elas não me beijavam e eu não as beijava. It was something that I have not got the vocabulary, I haven't got the words to say. Era algo que eu não tenho o vocabulário, não tenho as palavras para dizer. Perfection wouldn't touch it. Perfeição não se aproximaria disso. Superb wouldn't even touch it nowhere. Majestoso nem mesmo se aproximaria disso, de modo algum. It was something that I never, you just have to be there. Era algo que eu nunca, você simplesmente teria que estar ali. And I looked this way and that way and they were coming by the thousands. E olhei nesta direção e naquela direção e vinham os milhares. And I said, I don't understand this. E eu disse: não entendo isto. I said, well, Eu disse: bem, eles... and here come Hope. E eis que veio Hope. That was my first wife. Ela foi minha primeira esposa. She ran and never said my husband. Ela correu e não me disse meu marido. She said my precious brother. Ela disse: meu precioso irmão. And when she hugged me, there was another woman standing there that hugged me, and then Hope hugged this woman. And each one... E quando ela me abraçou, havia uma outra mulher ali de pé que me abraçou, e então Hope abraçou esta mulher e cada uma. And I thought, oh, this has to be something different. It can't be. There's something... E pensei: isto tem que ser algo diferente. Não pode ser, algo. Oh, would I ever want to go back to that old carcass again? Pensei: desejaria eu chegar a voltar para aquela velha carcaça novamente? I looked around there and I thought, what is this? Olhei em volta de mim, então pensei: o que é isto? And I looked real good and I said, I can't understand this. E olhei muito bem e eu disse: eu não consigo entender isto. But Hope seemed to be like a guest of honor. Mas Hope parecia ser como uma convidada de honra. She was no different, but just like a guest of honor. Ela não era diferente, mas era justamente como uma convidada de honra. And I heard a voice then that spoke to me that was in the room, said, "This is what you preach was the Holy Ghost." E eu ouvi uma voz então que falou comigo, que estava no quarto, disse: foi isto que você pregou que o Espírito Santo era. This is perfect love. Isto é amor perfeito. And nothing can enter here without it. E nada pode entrar aqui sem ele. I am more determined than ever in my life
that it takes perfect love to enter there? Eu estou mais convicto que nunca em minha vida de que se necessita do amor perfeito para entrar ali. There was no jealousy. Não havia ciúme, There was no tiredness. não havia cansaço, There was no death. não havia morte. Sickness could never end there. A enfermidade nunca poderia entrar ali. Mortality could never make you old. And they could not cry. A mortalidade nunca poderia envelhecer a pessoa. Eles não podiam chorar. It was just one joy. Era um só regozijo. Oh, my precious brother. Oh, meu precioso irmão. And they took me up and set me up on a great big high place. E me levaram e me colocaram num enorme lugar elevado. And I thought, I am not dreaming. I'm looking back at my body laying down on the bed. Pensei, não estou sonhando. Estou olhando para o meu corpo deitado aqui embaixo na cama. And they set me up there and I said, oh, I shouldn't sit up here. E me colocaram ali em cima. E eu disse, oh, eu não deveria sentar aqui em cima. And here come women and men from both sides, just in the bloom of youth, screaming. E eis que vieram mulheres e homens de ambos os lados, bem na flor da idade, clamando. And one woman was standing there and she screamed, oh, my precious brother. E uma mulher estava ali de pé e ela clamou, oh, meu precioso irmão. Oh, we are so happy to see you here. Oh, estamos tão felizes em vê-lo aqui. I said, I don't understand this. Eu disse, não entendo isto. And then that voice that was speaking from above me said, you know, it is written in the Bible that the prophets were gathered with their people. Então aquela voz que estava falando acima de mim disse, sabe, está escrito na Bíblia que os profetas foram reunidos com o povo deles. And I said, yes, I remember that in the scriptures. E eu disse, sim, lembro-me disso nas Escrituras. Said, but this is when you will gather with your people. Disse, bem, isto será quando você se reunir com o seu povo. I said, then they'll be real. And I can feel them. Eu disse, então eles serão reais e poderei senti-los. Oh, yes. Oh, sim. I said, but there's a millions. There's not that many Branhams. Eu disse, mas há milhões, não há tantos Branas assim. And that voice said, they're not Branhams. Them's your converts. E aquela voz disse, eles não são Branas, eles são os seus convertidos. That's the ones that you've led to the Lord. Esses são os que você guiou ao Senhor. And said, some of them women there that you think is so beautiful were better than 90 years old when you led them to the Lord. E disse, algumas daquelas mulheres ali que você acha serem tão belas, tinham mais de 90 anos de idade quando você as guiou ao Senhor. No wonder they're screaming, our precious brother. Não é de se admirar que elas estejam clamando, nosso precioso irmão. And they screamed all at once that if you hadn't have went, we wouldn't be here. E clamaram todos de uma vez, disseram, se você não tivesse ido, nós não estaríamos aqui. I looked around and I thought, well, I don't get it. Olhei para ali, pensei, ora, não entendo. I said, oh, where is Jesus? I want to see him so bad. Eu disse, oh, onde está Jesus? Desejo tanto vê-lo. They said, now he's just a little higher, right up that way. Eles disseram, agora ele está um pouquinho mais alto, bem naquela direção. Said, someday he will come to you. Disseram, algum dia ele virá a você. You see, said, you were sent for a leader. Está vendo? Disseram, você foi enviado para ser um líder. And God will come, and when he does, he'll judge you according to what you taught them. First, whether they go in or not. E Deus virá, e quando ele vier, ele o julgará conforme o que você lhes ensinou primeiro, se eles entram ou não. We'll go in according to your teaching. Nós entraremos de acordo com o seu ensinamento. I said, oh, I'm so glad.
Eu disse, oh, estou tão feliz. If Paul, does he have to stand like this? E Paulo, ele tem que estar nesta posição? Does Peter have to stand like this? Yes. Pedro tem que estar nesta posição? Sim. I said, then I preached every word that they preached. Eu disse, então, eu preguei toda a palavra que eles pregaram. I never did it from it one side to the other. Eu nunca divergi dela de um lado a outro. Were they baptized in the name of Jesus Christ? I did too. Onde eles batizaram no nome de Jesus Cristo, eu também batizei. Were they taught the baptism of the Holy Ghost? I did too. Onde ensinaram o batismo do Espírito Santo, eu também ensinei. Whatever they taught, I did too. Tudo quanto eles ensinaram, eu também ensinei. And then people screamed and said, we know that, and we know we're going with you someday back to earth. E aquelas pessoas clamaram e disseram, nós sabemos disso, e sabemos que vamos com você algum dia de volta à terra. Said, Jesus will come and you'll be judged according to the word that you preached us. Disseram, Jesus virá e você será julgado de acordo com a palavra que nos pregou. And then, if you are accepted at that time, which you will be, and said, then you will present us to him as your trophies of your ministry. Então, se você for aceito nesse tempo, o que você será? E disseram, então você nos apresentará a ele como seus troféus de seu ministério. Said, you will guide us to him, and all together we'll go back to the earth to live forever. Disseram, você nos guiará a ele, e todos juntos voltaremos à terra para viver eternamente. I said, do I have to return back now? Eu disse, eu tenho que retornar agora? Yes, but keep pressing on. Sim, mas continue prosseguindo. I looked and I could see the people just as far as I could see. Eu olhei e podia ver as pessoas até perder de vista. Still coming, wanting to hug me, screaming, our precious brother. Ainda estavam vindo, querendo me abraçar, clamando, nosso precioso irmão. Just then a voice said, all that you ever loved, and all that ever loved you, God has given you here. Nesse instante uma voz disse, tudo que você sempre amou e tudo que sempre amou você, Deus os deu a você aqui. And I looked and here come an old dog come walking up. E olhei, e eis que veio meu velho cachorro chegando. Here come my horse and laid his head up over my shoulder and nickered. Eis que veio o meu cavalo e colocou sua cabeça sobre meu ombro e relinchou. Said all that you ever loved and all that ever loved you, God has given them into your hands through your ministry. Disse, tudo que você sempre amou e tudo que sempre amou você, Deus os deu em sua mão através do seu ministério. And I felt myself move from that beautiful place. E senti me afastar daquele lindo lugar. And I looked around. E olhei em volta de mim. I said, are you awake, honey? She's still asleep. E eu disse, você está acordada, querida? Ela ainda estava dormindo. And I thought, oh, God. Oh, help me, oh, God. E pensei, Deus, ajuda-me, Deus. Never let me compromise with one word. Nunca me deixe comprometer uma palavra. Let me stay right straight on that word and preach it. Deixe-me permanecer exatamente nessa palavra e pregá-la. I don't care what comes or goes, what anybody does, Não me importa o que aconteça, o que qualquer pessoa faça. how many Sauls of sons of Kish rise, how many this, that, or the other. Quantos Saúls, dos filhos de Quis, surjam, quantos isto, aquilo, ou aquilo mais. Let me, Lord, press to that place. Deixe-me, Senhor, prosseguir até esse lugar. All fear of death. Todo temor da morte. I say this is my Bible before me this morning. Eu digo isto com minha Bíblia diante de mim esta manhã.
I've got a little boy there, 4 years old, to be raised. Eu tenho um menininho ali de 4 anos de idade para ser criado. I got a 9-year-old girl and a teenager that I'm thankful for that's turned the way of the Lord. Tenho uma menina de 9 anos de idade, uma adolescente, pela qual eu estou agradecido, que tomou o caminho do Senhor. God, let me live to bring them up in the admonition of God. Deus, deixa-me viver para criá-los na demonstração de Deus. And above that, the whole world seems to scream to me. Além disso, o mundo todo parece clamar a mim. 90-year-old women and men and all kinds. Mulheres de 90 anos de idade e homens de todos os tipos. If you hadn't have went, we wouldn't been here. Se você não tivesse ido, nós não estaríamos aqui. God, let me press the battle. E Deus, deixa-me prosseguir na batalha. But if it comes to dying, I am no more. Porém, se vier a morte, eu não sou mais. It would be a joy, it would be a pleasure to enter from this corruption and disgrace. Seria um gozo, seria um prazer entrar, sair desta corrupção e vergonha. If I could make up yonder 100 billion miles high, a square block, and that's perfect love. Se eu pudesse construir além um bloco quadrado de 100 bilhões de milhas de altura, e assim é o amor perfeito. Each step this way it narrows until we get down to where we are now. Cada degrau nesta direção torna-se mais estreito até chegarmos ao lugar que estamos agora. It would be just merely a shadow of corruption. Seria apenas uma sombra de corrupção. That little something that we can sense and feel that there's something somewhere we don't know what it is. Essa pequena coisa que podemos perceber e sentir que há algo em algum lugar. Nós não sabemos o que é isso. Oh, my precious friend. My beloved, my darlings of the gospel, my begotten children unto God, listen to me, your pastor. Oh, meus preciosos amigos, meus amados, meus queridos do Evangelho, meus filhos gerados a Deus, ouçam a mim, seu pastor. Amen. I wish there was some way I could explain it to you. Vocês, eu queria que houvesse uma maneira de eu poder explicar isto a vocês. There's no words, I couldn't find it, it's not found anywhere. Não há palavras, eu não conseguiria encontrá-las. Não se pode encontrar em nenhum lugar. But just beyond this last breath is the most glorious thing that you ever... There is no way to explain it. Porém, logo do outro lado deste último fôlego, há uma coisa mais gloriosa que você já... Não há como explicar. There's no way, I just can't do it. Não há como. Simplesmente não consigo fazê-lo. But whatever you do, friends, lay aside everything else till you get perfect love. Mas seja o que você fizer, amigo, coloque tudo mais de lado até que você receba o amor perfeito. Get to a spot that you can love everybody, every enemy, everything else. Chegue ao ponto em que você consiga amar a todos, todo inimigo, tudo mais. That one visit there to me has made me a different man. Essa visita lá para mim me tornou um homem diferente. I can never be the same Brother Branham that I was. Eu nunca posso ser o mesmo irmão Branham que eu era. Whether the planes are rocking, whether the lightnings are flashing, whether the spies has a gun on me, whatever it is, it doesn't matter. Quer os aviões estejam sacudindo, quer os relâmpagos estejam brilhando, quer os espiões estejam com uma arma apontada para mim, seja o que for, não importa. I'm going to press the battle by the grace of God. Vou prosseguir na batalha pela graça de Deus.
Well, I preach the gospel to every creature and every person that I can, persuading them to that beautiful land on earth. Pois tenho pregado o evangelho a toda criatura e a toda pessoa que posso, persuadindo-as a essa linda terra além. It may seem hard, it may take a lot of strength. Talvez pareça difícil, talvez necessite muito esforço. I don't know how much longer, we don't know, physically speaking, Não sei quanto tempo mais. Nós não sabemos fisicamente falando. From my examination of the day, it said you've got 25 years of hard, good life. You're solid. Pelo meu exame outro dia, ele disse, você tem 25 anos de vida boa e ativa. Você está forte. That helped me. Isso me ajudou. But oh, that wasn't it. That isn't it. Porém, não foi isso. Não é isso. It's something within here. É algo aqui dentro. This corruption has got to put on incorruption. This mortal's got to put on immortality. Amen. Esta corrupção que tem que se revestir de incorrupção. Este mortal que tem que se revestir de imortalidade. Sons of Kish may rise. Filhos de Quis talvez surjam. I have all the good things they do. I have nothing evil to say against it. Given to the poor and to charity. Todas as boas coisas que eles fazem, eu não tenho nada mal a dizer contra. Doar ao pobre, à caridade. Remember what Samuel told Saul, you'll also prophesy. E lembre-se, ora, Samuel disse a Saul, tu também profetizarás. And many of those men are great mighty preachers, can preach the word like archangels, but still it wasn't God's will. E muitos desses homens são grandes e poderosos pregadores, podem pregar a palavra como arcanjos, mas mesmo assim não era a vontade de Deus. God was to be their king. Era para Deus ser o rei deles. Brother, sister, you let the Holy Spirit lead you. Irmão, irmã, deixe o Espírito Santo guiá-lo. Let us bow our heads just a moment. Vamos inclinar a cabeça apenas um momento. I'm so homesick and blue. I want to see Jesus. Ando tão saudoso e triste e desejo ver Jesus. I would like to hear those sweet harbor bells chime. Eu gostaria de ouvir aqueles doces sinos do refúgio tocar. It would brighten my path and would vanish all fear. Iluminaria minha vereda e desvaneceria todo o temor. Lord, let us look past the curtain of time. Senhor, deixa-nos ver além da cortina do tempo. Lord, let me look past the curtain of sorrows and fear. Senhor, deixa-me ver além da cortina das tristezas e do temor. Let me view that sunny, bright clime. Deixa-me contemplar aquele clima de sol brilhante. It would strengthen our faith and would vanish all fear. Fortaleceria nossa fé e desvaneceria todo o temor. Lord, let them look past the curtain of time. Senhor, deixa-os ver além da cortina do tempo. I'm sure, Lord, if this little church this morning could just look past the curtain. Tenho certeza, Senhor, que se esta pequena igreja esta manhã pudesse simplesmente ver além da cortina, Not an affliction among them, there never could be. Nenhuma aflição haveria entre eles. Jamais poderia haver. Not a sickness, nothing but perfection. Nenhuma enfermidade, nada senão perfeição.
And it's just one breath between here and there. From old age to youth, from time to eternity. E ela está apenas a um fôlego entre aqui e ali, desde os de idade velha até os jovens, do tempo à eternidade. From a weary of tomorrow and a sorrow of yesterday till the present time of eternity in perfection. Do cansaço do amanhã e da tristeza de ontem até o tempo presente da eternidade em perfeição. I pray, God, that you will bless every person here. Rogo, Deus, que tu abençoes cada pessoa aqui. There be those here, Lord, who does not know you in that way of love. Se houver aqueles aqui, Senhor, que não conhecem a ti nesse caminho de amor. And truly, Father, nothing could enter that holy place without that type of love, the new birth, the being born again. E verdadeiramente, Pai, nada poderia entrar naquele santo lugar sem esse tipo de amor. O novo nascimento, o nascer de novo. The Holy Spirit, God, is love. O Espírito Santo, Deus, é amor. And we know that that is true. E sabemos que isso é verdade. No matter if we move mountains by our faith, if we did great things still without that there, we could never climb that great ladder yonder. Não importa se movemos montanhas pela nossa fé, se fizemos grandes coisas, mesmo assim, sem isso lá, nunca poderíamos subir aquela grande escada no além. But with that, it'll lift us beyond this earthly cares. Mas com isso nos elevará além destes cuidados terrestres. I pray, Father, that you will bless the people here. Rogo, Pai, que tu abençoes as pessoas aqui. And may that every person that has heard me this morning tell this truth. That you be my witness, Lord. E que cada pessoa que me ouviu esta manhã contar esta verdade, que tu sejas minha testemunha, Senhor. As Samuel of old, have I ever told them anything in your name of what was true? Assim como Samuel do passado, alguma vez lhes disse eu algo no teu nome que não fosse verdade? They are the judges. Eles são juízes. And I tell them now, Lord, that you've taken me to that land. E eu lhes digo agora, Senhor, que tu me levaste até aquela terra. Thou knowest that it's true. E tu sabes que é a verdade. And now, Father, if there be some that doesn't know you, may this be the hour that they say, Lord, place within me the will to be thy will. E agora, Pai, se alguém que não te conhece, que seja esta a hora que diga, Senhor, coloca dentro de mim a vontade de ser conforme a tua vontade. Grant it, Father. Conceda, Pai. And now you with your heads bowed, would you raise your hands and say, pray for me, Brother Branham. God will within me. Yes, E agora vocês de cabeça inclinada levantariam a mão e diriam, ore por mim, irmão Brana, seja a vontade de Deus dentro de mim. Now, while you're right where you are, just real sweetly, why don't you just say to Father, God, within my heart, today I renounce all things of the world. Agora, enquanto você se encontra a si mesmo onde está, bem afavelmente, porque você não diz ao Pai, Deus, dentro do meu coração, hoje eu renuncio todas as coisas do mundo. I renounce everything to love you and serve you all my life. Eu renuncio tudo para te amar e te servir
toda a minha vida. And I will, from this day henceforth, follow you in every scripture of your Bible. E eu irei de hoje em diante seguir-te em toda a escritura da tua Bíblia. If you have not been baptized in the Christian baptism, I will, Lord. Se você não foi batizado em batismo cristão, eu serei, Senhor. If I have not yet received the Holy Ghost, you'll know when you received it. E ainda não recebi o Espírito Santo, você saberá quando tiver recebido. It'll give to you. It'll give to you the assurance and love that you need. Ele lhe dará a segurança e o amor que você necessita. Oh, you might have done different, had sensations, like you might have shouted or spoke with tongues, which is fine. But if that divine love isn't there. Ou você talvez tenha feito diferente, teve sensações, como você talvez tenha gritado, falado em línguas, o que está bem. Porém, se aquele amor divino não estiver aí, Believe me now. creia-me agora. Say, Lord, place within my heart and in my soul the reaching of your Spirit. Diga, Senhor, coloca em meu coração e em minha alma o alcance do teu Espírito, That I might love and honor and have that divine love in my heart today. That would take me to that land when my final breath leaves me. para que eu possa amar e honrar e ter aquele amor divino em meu coração hoje, o qual me levará para aquela terra quando o meu fôlego final me deixar. While we pray, you pray yourself now. Enquanto nós oramos, ore você mesmo agora. In your own way, you pray, ask God to do that for you. Em sua própria maneira, ore, peça a Deus para fazer isso por você. I love you. I love you. Eu os amo, eu os amo. You precious gray-headed man sitting here who's worked hard and fed little children. Vocês, preciosos homens de cabelo grisalho, sentados aqui, que têm trabalhado muito e sustentado as criancinhas. You poor old mamas who stroke the tears from their eyes. Let me assure you this, sister dear. It isn't that way across the other breath yonder. Vocês, pobres mães, que têm enxugado as lágrimas dos olhos delas, deixe-me assegurar-lhe disto, irmã estimada, não é assim do outro lado, além do fôlego. I believe it is absolutely in the room. Eu creio que isso absolutamente está neste recinto. It's just a dimension that we live into. This is just a corruption that we live in now. É apenas uma dimensão dentro da qual nós vivemos. Esta é apenas uma corrupção em que vivemos agora. Will in me, Lord, thy will to be. Mas coloca em mim, Senhor, querer a tua vontade. You pray while we pray together. Ore enquanto nós oramos juntos. Reverently, Lord, upon the basis of thy word and thy Holy Spirit, we are so glad that we know where our birth comes from. Reverentemente, Senhor, sobre a base da tua palavra e do teu Santo Espírito, nós estamos tão felizes por sabermos de onde vem o nosso nascimento. We are glad that we were born not of the will of man nor the will of flesh, but of the will of God. Estamos felizes por termos nascido, não da vontade do homem, nem da vontade da carne, mas da vontade de Deus. And we pray today, Father, that these who are now asking for pardoning grace, that your Spirit will do that work, Lord. E rogamos hoje, Pai, que estes que estão agora pedindo graça perdoadora, que teu Espírito faça essa obra, Senhor. There's no way for me to do it. Não há maneira de eu fazer. I'm just a man, another son of Kish.
Sou apenas um homem, outro filho de Quis. But we need you, the Holy Spirit. Porém, necessitamos de Ti, o Espírito Santo.